Que isso, vem cruzamento para a área. Agora a defesa levou a melhor. Que enfiada, grande visão de jogo. Pacheco! Gol, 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 gol! A dancinha, a dancinha. Que passe. Faltou concentração. Acho que ficaram comemorando o gol e se esqueceram que do outro lado também tem um bom time. Que jogão, Caio. O gol estão saindo. E o time.